Marca, marca. Olha, marca, tem que marcar. Marca. Primeiro,
Ajusta a seta, anda em equilíbrio, bora, chega cá. Fabiano, bom Luinho. Ganhou. Chão. Para a rede. Vicente, vais comer.
Abre agora! Deixa, a ti, deixa, lá! Deixa.
Está a marcar lá. Olha aí fora da área. Olha lá, olha lá. Pedro, ali fora da área. Vai. Yeah.
Alexandre, vais para a linha azul. Vais para a linha azul. Miguel Arias. Olha, tu é que marca do jogador! Bola! Bola! Olha, estamos a ver que se ele remata a baliza! Pedro, aí fora, Pedro! Pedro, aí fora! Olha o Matheus!
Olha, não sabe.
Ora, levanta, Miguel. Miguel, vai pegar a bola, levanta. É nosso, Miguel. Fica à frente. Calma, Martim. Vai cá, vai, anda. Vai para o meio do campo. Área atrasada. Gol. É, bora, mais, anda lá. Martim! Meu Deus, que bola!
Ei, está aí bom, Martim. Isso, chega perto, Alexandre. Já passou, bora. Aperta, aperta! Aperta, Martim! Anda, Martim! Para lá, Diogo, para lá! Diogo, a bola vem da onde? Acha lá! Bora! Tens que pensar o jogo, Diogo. Tu não estás a pensar o jogo. Calma, ei! Anda certo! Anda certo! Então, para lá! Ei, batamento, anda! Ó, Santiago, tem que cuidar a bola, não é para ficar a olhar, não é? Olha, Diogo, Diogo, tu está perto! Diogo, tu está perto dele! Joga! Anda, Martim! Anda, menino! Pronto! Olha! A decisividade está zero! Tira lá! Calma, Martim, não! Não, Martim, ao pé do Diogo! Ao pé do Diogo! Ataca a bola, Santos! Fala! Já estás muito longe! Já estás muito longe! Ok, certo, ok, bora lá. Olha, que sonho. Bora, Diogo, chega perto rápido no meio do centro. Alexandre, fecha dentro. Martim, Miguel, fecha dentro. Miguel, fecha dentro. Fecha ao pé do Alexandre, Miguel. Anda, Martim. Ganhou. Anda, Miguel. Fecha, Martim, fecha, Martim. Aperta, paz. Solta! Arrisca! Pé esquerdo! Anda, Miguel! Santiago! Olha, olha onde é que tu estás agora para a baliza! Faz gol! Taca, Cetra! Anda! Baixa! Santiago! Rápido! E tem que tirar! Martim, tens que ajudar! Cadê-te? Já passou, pô! Vem, Diogo! Vem, Diogo! Vai jogar! Deixa a bola, pô! Deixa a bola! Deixa a bola! Olha, anda lá! Olha, ó, por isso, ele está aqui, vai para lá! Para aquele lado! Estou vendo! Vicente, eu não vou fazer.
marcar. Pé do Tomás, pé do Tomás. Pé do Tomás, ó. Pé do Tomás. Olha, ó Tomás. Vai, vai lá, Tomás. Olha, Francisco, Francisco, fica a mãe, olha, olha, acorda, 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 filho, destreia, quase 4 minutos, Francisco. Acorda, Francisco, acorda, Francisco. Ok, bora. Peça, Martim! Martim, está muito longe! Anda, Martim! Martim, tu tens de estar a andar lá. Olha, vamos lá! Lá! Pé forte, Miguel! Esse! Já vem a cabeça! Já vem a cabeça um! Em cima! Tudo! Ok. Calma, Diogo, é o decisivo, calma. Vai tu, Alexandre? Ok, boa, Diogo. Toca, sentias que tocas. Calma, joga, Martim. Calma, não dá, joga outra vez. Certo, não dá. Certo, não dá, cá. Mori, vai lá. Para lá. Martim, anda! Martim, bora lá! Acho que não tem mais o pé com o na bola, anda lá, está tudo para o lado dele. Nazar, fecha por dentro. Agora sim, é em cima dele, Nazar. Diogo, chega para cá! Esse, ganhou! Trapalhão! Por trás! Tudo! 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 Alexandre, roda mais! Vai, Alexandre, sério, tu! Sai um! Bora! Mata com convicção, Santiago! É bola! Ganhou! Sai um! Ok, Alexandre! Olha, malta! Vamos rematar com critério à baliza! 30 remates, fazemos 4 gols! Bora lá! Fabiano, solta já! Fala, Nazar! Fala, Nazar! Fala, bora! Vai bater o canto! Olha, quem é que está à entrada da área? Ataca! Área! Ok, Nazar, ok! Bola! Dá aí, Nazar! Nazar! Cícero, olha aí a bola! Aperta! Não estás aí, Nazar! Ei! Olha, estamos a cá, por trás! Grande bola, Diogo! Cobertura! Anda, Miguel! Calma, Diogo, mais atrás! Vicente, olha onde é que tu andas!
Olha lá uma coisa. Bora, Pedro, bora, Pedro, bora, Pedro. Olha, por que a bola está com a cara sem cara? Bora, nada, não, bora, bora. Não, bora. Abre, Miguel! Anda, Petra! Para tu! Está bem, está bem, está bem, Diogo, está bem, Diogo, volta! Petra, anda! Está bem, Diogo, está bem, olha, ele apitou a mão, ele apitou agora, ele é que manda! Diogo! Diogo! Diogo, vai para a tua posição! Vira para lá. Agora sim! Miguel, já diz lá está! Diogo, não reclames. Miguel! Tu estás onde? Aberto! Cantário! Cantário! Aí no meio campo, bora! Roda rápido, Miguel! Olha, Miguel! Arrisca! Grande, Lori! Grande, grande, Lori! Bora em cima, anda lá, Santiago, anda lá! Fabiano, anda lá em cima! Meu Deus! Miguel, fecha! Calma, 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 calma! Calma, calma! Diogo, a bola está a saltar, Diogo. Estamos a virar as costas, porquê? Diogo, a bola está a saltar e tu vais fazer o que tem virado para ti. Olha, encosta o peito dele. Diogo, a bola está a jogar. Anda, Santiago. Pedro, tem que gritar com ele.
Faz tu, Nazar, Lori, vai à área. Vai fazer gol, Lori. Joga os dois, bora! Joga! Taca a área! Pressão, Fabiano, é pressão! Fabiano, é pressão, não é para voltar para trás, é pressão! Vitali, Vitali, Vitali. Roda para aquele lado. Fabiano, chega à frente onde está o árbitro. Tudo. Martim, não tenhas medo. Tudo. Ei. Ei. Calma, calma, Vitória. Elisa. Outra. Calma, calma, Vitória. Calma. Calma. Esse foi. Ganha, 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 está tranquilo. Grande bola! Pega, Martinho. Tudo! Isso! Olha, já está! Olha, já está a jogar na arte! Posicione-se lá! Bora, faz o teu trabalho, estás a rematar a quase 10 metros da baliza! Bora, não, bola! Vai lá, Nazar, com ele. Miguel, área. Marca, olha lá,
Vai! Apressiona, apressiona, Miguel, anda! Não pode ser daí! É, para nós! Ok, Martim! Vai, Nazar! Vai, Nazar! Olha se fica o gol! Vai, Nazar, vai! Vai, Martim! Miguel, ok, Miguel, não está ninguém, olha para o jogo, olha, ajusta rápido, posições rápido, Martim, Santiago, muito bem, Nazar, bom, vai, vem cá, Nazar, Miguel, bora, muito bem. Anda, Lori! Em cima, Martim! Todos! Ok, falta Lori, baixo, então, mas bom. Estás bem? Bateram cabeça com cabeça. Obrigado, né? Lori, estás bem?
uma outra cobertura.